Olá, o Estação Culturista está no ar e começamos a semana falando de literatura, música e teatro. Em Caxias do Sul, até o dia 12 de agosto, ocorre a segunda edição do projeto Aldeia Sesc, com diversas oficinas e espetáculos. Tem as dicas de literatura do escritor e jornalista Luiz Gil e uma reportagem sobre o Clube de Leitura. E começamos com música ao vivo, com o compositor Zumbira, que está realizando um show nesta quarta-feira. É isso, Zumbira? É isso aí. A gente vai tocar lá na biblioteca do Sicredi, na Zona Norte, com um espaço novo aí que fez um edital para selecionar algumas atrações. E eu fui um dos selecionados e quarta-feira a gente está lá num horário totalmente alternativo, assim, 13 horas da tarde. Na hora do Estação Cultura, que legal. Mas vamos começar com música, então? Vamos lá. Lá eu vou mostrar um pouquinho do meu trabalho solo e essa música se chama Por Favor. Tristes, chega de chorar. Lá fora o pôr do sol caindo e a noite está pra começar. E eu aqui pensando em tudo que passou, com esperanças outra vez no coração, como se novamente a luz brilhasse para iluminar a escuridão. A tua paz que me faz tão bem, me deixa tão zen, que pareço levitar e não quero acordar. Por favor, oh, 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 oh. Se acreditarmos em Deus, não há motivos para duvidar que a justiça vai chegar. Até lá só nos resta fazer as melhores escolhas e não vacilar. Caminhos existem diversos, tortos, retos, sempre levam a algum lugar. Espero encontrar no final a recompensa que vai me salvar. Faz tão bem, me deixa tão zen, que pareço levitar e não quero acordar. Por favor, oh, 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 oh. Obrigado, Zumbira. Daqui a pouco a gente conversa então sobre a tua participação no projeto Quarta Cultural, lá no Sicredi da Zona Norte. E toda segunda-feira, no mês de um mês, acontece um encontro que é o Clube de Leitura na Livraria Palavraria, aqui em Porto Alegre. A discussão de hoje, às 7 horas da noite, é sobre a obra de Kafka. Confira na reportagem como foi um desses encontros e você acompanha a partir de agora. Inspirados na tradição de países de língua inglesa, os clubes de leitura se multiplicam pelo Brasil. Um grupo se compromete a ler o mesmo livro em um determinado período e depois se encontra para discutir as impressões. Aqui em Porto Alegre, toda segunda-feira do mês, uma reunião assídua ocorre desde novembro de 2012. Os mediadores não são sempre os mesmos, as inscrições estão sempre abertas e autores como Mia Couto, George Orwell e Milan Kundera já foram debatidos. Nós nos reunimos uma vez por mês. É um clube de leitores, ninguém dá aula, nós mesmos escolhemos os livros e a partir daí nós trocamos experiências da leitura. Às vezes também experiências sobre o mundo, porque isso também, a literatura está no mundo, não está só no papel, né? Não está só dentro do livro, ela está na vida. E às vezes
as impressões, a vida é mais forte que o livro em determinados momentos e acaba gerando um debate sobre o mundo, sobre a vida, sobre as relações. Isso é muito interessante porque é mais profundo, né? A gente consegue aprofundar mais. Às vezes também acontece de, por exemplo, a diversidade de opiniões é tão grande que a gente fica assim, mas será que nós lemos o mesmo livro ou não? São conversas informais sobre o mesmo tema. O importante mesmo é o incentivo ao prazer de ler. Depois que eu fiquei sabendo do clube de leitura, eu comecei a frequentar, porque é um momento que a gente pode discutir literatura, né? E depois eu comecei a fazer mediações também, né, com os livros. E eu acho que é um momento importante, porque há poucos espaços que discutem literatura aqui em Porto Alegre. E a troca de ideias, a troca de leituras, assim, eu acho que é muito boa, é bastante importante. O escritor e ilustrador Hermes Bernard Júnior participa de saraus e outros clubes de leitura e veio a esse atraído pelo livro do mês, As Cidades Invisíveis, de Ítalo Calvino. Nesse caso específico, eu acho que há muitos ganhos, né? O encontro em si, pessoas encontrarem-se para falar de literatura, para falar de palavras de outro, mas já com a releitura, porque o leitor também coloca uma sobrevida nas palavras do autor. Eu acho curioso, acho interessante. E como eu escrevo, eu também me interesso em ouvir as pessoas falarem de determinadas obras e falarem dos autores e quais os seus propósitos ao escrever uma obra, enfim. É tudo uma experiência humana, é um pouco de vida a mais que eu acho que a gente ganha quando se senta juntos para falar de livros. Se a gente vai aprender alguma coisa, não sei, mas acho que a gente vai crescer um pouquinho mais, assim. Acho que faz parte da rotina diária ler um livro, algumas páginas, alguma coisa, e eu tenho a ideia de que no clube de leitores é isso que acontece, né? Só que a gente o faz juntos, porque geralmente a leitura é um processo mais individualizado, que a gente vai compartilhar, né? Já se compartilha tanto digitalmente, que a gente vai compartilhar ao vivo e a cores, a gente vai ver as pessoas falarem. E junto com as palavras que falam, vem o desacomodar do corpo, vem a respiração, vem o sorriso, vem uma lágrima, vem as emoções todas relacionadas ao que se leu, eu suponho. Eu leio para me emocionar, para me tocar e para crescer como pessoa, para sair um pouco desse plano mesmo. No cinema, o tema já foi abordado. O filme de 2007, O Clube de Leitura de Jane Austen, gira em torno de 6 leitores, nos quais o enredo da escritora acaba influenciando diretamente as suas histórias. Um livro sempre nos apresenta personagens diferentes. Um clube de leitura traz essa sensação para a vida real. E a curiosidade começa cedo. A minha sugestão é que tivesse clube de leitura para criança, porque se os adultos têm, as crianças também deviam, porque aí as crianças podem ler o mesmo livro e conversar sobre o que leram e o que acharam importante da história. Pride and Prejudice, Emma, Persuasion, 6 people will each be responsible for one book. All Jane Austen, all the time. The members of the Jane Austen Book. Digo que é interessante esses vários projetos que acontecem aqui no estado de incentivo à leitura, né, discussão sobre literatura, enfim, além de clube de leitores como este, tem Festa Poa Literária, Feira do Livro, com seus diversos eventos paralelos, né? Que bom, né? Que bom, tomara que cresça, que venham mais eventos desses, sempre ajuda, né? A literatura e eu acho que a vida das pessoas também, como se falou ali na matéria. E quando você, como escritor, faz esse encontro com estudantes, né, acaba também percebendo interesses como daquela menina que a gente pois viu. Pois é, né, que muito legal. É claro que sim, né, eles ficam muito curiosos para saber como funciona, de onde vêm as ideias, aquelas perguntas básicas, né, e às vezes também se aventuram a escrever, a criar suas histórias, não que vão ser escritores necessariamente, mas se forem leitores, puxa, bom para todos. Legal, Diego. Vamos começar então com as dicas de leitura de hoje? Vamos lá. Primeira delas, Azar dos Fatos, do Josué Orsolim, lançamento do terceiro selo.
São 52 poemas curtos nos quais o autor trata do dia a dia, de ciência, de religião, boemia, gastronomia, entre outros temas. O livro alterna momentos profundos com sacadas bem humoradas. Uma boa opção para quem gosta de poesia contemporânea. Eu já li, Nilton, e gostei bastante desse livro. O Azar dos Fatos, do Josué Orsolim, novidade do terceiro selo. E agora um livro de contos. De repente, uma batida na porta, de Edgar Keret. Nesse lançamento da editora Rocco, os leitores brasileiros vão conhecer o trabalho do autor israelense, classificado como gênio pelo jornal The New York Times. Aqui nós temos 38 histórias, nas quais o estilo do autor está bem presente, em especial no que se refere ao humor e ao absurdo. De repente, uma batida na porta, de Edgar Keret, tem tradução de Nancy Rosenkahn, e é o primeiro livro do autor lançado no Brasil. O Keret participou da Flip. E agora uma dica minha de leitura, né? Dica tua. De um livro do Luiz Gil, Safari, que é o teu novo livro, né? Que exatamente, vai ser lançado quando aqui em Porto Alegre? No dia 30, Nilton. Dia 30 desse mês de agosto, nós vamos lançar aí o Safari também, da editora Rocco. Essa é uma história que é um policial adulto, né? Um livro para adulto, para público adulto. É uma série de crimes, né? É, a história, a capa ali, eu acho que ela já revela um pouquinho, né? Tem um rifle ali, uma arma de longa distância, um sujeito, como o título diz, né? Safari, a gente pensa logo em um homem caçando um animal. Nesse meu livro é um homem caçando homens. Ou seja, é um sujeito que resolve abater a tiros algumas pessoas que ele considera descartáveis na sociedade. E, claro, a partir daí tem uma série de desdobramentos, inclusive se fala um pouco da infância desse sujeito, como é que ele chegou a esse ponto. E, claro, tem também a morte de um inocente, entre aspas, inocente, e aí o livro vai se desdobrando e, bom, não dá para contar muito mais, né? Legal. Obrigado, Dil, pela tua participação. Vai, o lançamento, então, é quando? 30 de agosto na Palavraria, 5 da tarde. Que bacana. Está todo mundo convidado, então, para o lançamento do novo livro de Luiz Gil, Safari. E nós vamos a um breve intervalo e já voltamos para falar da Aldeia Sesc Caxias do Sul e mais música com Zubira. É um instante só.